Meu carneiro da minha... O soldado tá ouvindo me matar! Interrompemos a programação para um aviso especial. Esse imbecil azul faz lives diárias na twitch.tv/smzinho. E se você tá se sentindo cansado e tá querendo fazer aquela gameplay de alto nível, eu sempre recomendo a Rox Energy. E se você usar o cupom LANAP, vai ter 15% de desconto em todos os produtos. Lembrando que são energéticos de vários sabores. É só você escolher o seu e ser feliz. E olha só, na loja DAIS você vai poder encontrar cadeiras, periféricos, hardwares, controles e muito mais. E se você usar o cupom LARÁPIO, você vai ganhar 10% de desconto. Já cola na DAIS pra dar uma olhada e já garantir com o cupom LARÁPIO. Acabou? Ah não, tá aqui. Cara, você usa pilha ainda, velho? Você ainda tá nesse mundo, é? Claro, e tu usa o quê? Eu uso o cabo. Pois é, aí quem tá atriga aí, quem tá usando o cabo ou quem tá no... Pois é, mas pergunta se acaba a minha bateria. Oxe, grande bosta, pergunta aqui se o preciso tá esticando fio, filho da puta. Pergunta aqui se o também preciso tá esticando fio, não. Não, qualquer conexãozinha que você der aí, você fica aí, que nem uma puta. Pois é, Masolina, e de cabo você gosta, né, Masolina? Esse pessoal que chupa shark, curta esse negócio, tá não? O que é chupa shark, Vitor? Você sabe, Fábio. Não se deu de besta, não. Deu de besta, acaba ali como. O que é o chupa shark? Diga aí. Shark é tubarão? Não, viado. Deu o shark não é tubarão, não. Peraí que eu tô achando baixo aqui. Calma lá. Olha aí. A gente já podia ter jogado. Cara, Sea of Thieves é amanhã, viu, Torino? Que a gente vai jogar, velho. Tenta encontrar. É bom porque é o seguinte. Se vocês conseguirem jogar no mesmo servidor com a gente, não sei como é que funciona aquela merda. Mas vai ser massa que vai ter gente pra gente brigar e fazer loucura, né? Se for o famoso Ghost do Bem, ah, os caras tão nesse mesmo servidor, vamos encontrar com os caras, tão por ali, boa brigar, porra massa, vai ser divertido. Você reprovou no curso? Não, mas você não é burro não, Resident. Fábio, posso começar aqui, Fábio? Pode, amigo, fica à vontade. Selecionar o capítulo. A gente tá na amarelinha, né, velho? Na do IPVA. Caralho, bota a última aí, velho. A última coisa que tiver aí. Caralho, viado. O cara escolhe a porra. Não tem continuar, não. Só continuar. Tem que continuar. Sei lá, velho. Ali, continuar. Aí, continuar. Eu sou o gordinho. Meu cu, casal caralho, o Bion, filha da puta. Lost Brook. Essa é um bagulho. Peraí, eu sou você, o boneco. Hoje é o Abuninho também. Você é a bolsa, pô. Vou colocar no YouTube sim, pô, eu tô gravando. Pronto, pode tá pronto nessa merda. Tô aí. Bem, Moreno, e você? Como é que você tá, velho? Véi. Aqui, ó, vou dar uma dica muito massa. Quem tiver fryer. Quem tiver fryer, compre batata frita, velho. E deixe pra fazer lá. Ah. É muito mais gostoso, velho. One less would be a good thing. Tá, lembrando aqui. Really loves that elephant, though. We have to buy a replacement later. Vamos lá. Yeah. Yeah, we'll just get a replacement. Yeah, it's time for a new friend. Como é que tá o som aí? Tá ruim, tá baixo, tá alto? Sinceramente, toda vez que eu tô um pouco alto, velho. Vamos lá. Boa noite, René. Tá alto, cara. Vai ter que. Não, pra mim aqui. Falei pra mim aqui. Que é o minijogo, Fábio. Ah, é? É, acho que você vai ter que dançar. Nossa, enquanto... Aí, esse aí tem um touro aí, não gostei não. Venha pra cá, pô. Você tá onde? Ah, tá vindo. Rose Rodeio. Pô, meu irmão, eu não gosto dessas paradas que tem chifre, véi. Peraí, fica em cima do touro. Do touro tempo. Maior... Ah, é. Você é quem vai ganhar o mais couro, entendeu? Como é que funciona isso aqui? E a peste que sabe. Falei pra mim que o Vitor tá perdendo de propósito, velho. Eu tô errando mesmo. É, não, só porque eu falei que perdeu, que ganhou mais curna aqui, o filho de rapariga perdeu de propósito, velho. Não pau no cu. Todos os minigames ele tava ganhando. Aí agora ele deixou pra lá. Você é um filho da puta, rapaz. Filho de rapariga. Caralho, o cara morre na... Boa noite. Pegar o carrinho, viado. Aonde?
cara. Porra, viado. Pega o carrinho, caralho, filho da puta. Vai, pega aí. Pega essa garapa. Ah, carrinho de mola, né? Aqueles carrinhos de corda, né? Se arromba aí, otário. Caralho, viado. É... Não precisa ser muito forte, não, porra. Ai! Oxi! Atropelaram aqui, ó. Vai lá, pá. Bota, monta aqui no carrinho. Monta no carrinho. Você livrou do Vitor por quê, Bia? Foi o que ele fez? Acho que tem que pular antes, será, pé? Não, é pra fazer... Pra passar no círculo ali. Será que é pra passar no círculo? Acho que deve ser. Eu acho que é. Acho que ele só explode quando bate, né? Fala, Harugan. É. Aí, tá bom. Vai. Aí, porra. Boa. Se fudeu do mesmo jeito, não entendi não. Cara, não faço ideia. A menina tá ali, velho. Pera aí. O Vitor me trata como feito lixo. Entendi, velho. Me pintou o cabelo. De novo? Como é que pula do carro, velho? Meu irmão, eu acho que não tem nada a ver esse negócio aqui, Fabinho. Tá perdendo tempo aqui, sabia? Hoje sim, Videl. Como é, rapaz? Sai daí, sai daí, Fábio, sai daí, Fábio. Teu cu. Como é que sai? Sai não. Sei lá. Sai não, mas. É. Tá, vamos analisar o local aqui. Vamos pra cá, vamos pra cá. O foda é que dá um pipoco desse, a mulher nem tchuyu ali. É, ela tá cagando e andando, pô. Vamos aqui, Fábio. Ah, não, isso aqui é amarelinha. Já pegasse alguma prima nesse brinquedo? Ou já brincasse com alguma prima, não? Alguma prima assim, não. Não tenho prima na minha idade, não. Boa noite, Wellington. Segura, vai! Ele vai soltar, vai saber. É pau no cu demais, velho. Pau no cu demais, velho. Tá ligado? Acabar sabia que ele ia fazer merda de novo, velho. Que rapaz. Eu fui ver se dava tempo. Deixa jogar, ô filho da puta. Eu fui ver se dava tempo, velho, fazer o um negócio aqui, pô. Dá não, deixa eu passar pra ver se é por aqui mesmo. Eu tenho 28 anos, pô. Ah, apertei o 5 aí, subiu o 5 do outro lado ali, tá vendo? Aí na frente, só aí. Olha, você é bobeiro. E agora, otário? E agora fudeu, agora tem nada. Vai aí. Outro aqui. Vai, fala primeiro. Ah, não, já tá aí. Sei lá, você tem que fazer alguma coisa aí. É aqui. É no amarelo, animal! Como é aquele pisão? É no B, achei. Eita peste! Foi mal. Tem que ser sincronizado. Eita peste, eu caí aqui. Vai. Vai. Amarelo é... Não é. Azul. Fiquei cagado essa sua. Olha o 4 aí. Tá sacanagem, né, viado? Tá com medo, né, velho? Tá com medo. Porra. Caga com medo, pô. Filha da puta. Buraco do Gabiru agora. Acho que tem uma travadinha aqui, meu filho. Por que eu não consigo passar nessa merda? Ela anda com as pernas abertas, parece que tá assada, velho. Que viagem é? Bicho, na moral. Que foi? Muito gostoso, velho. A batata frita de air fryer, pô. Vamos pra caralho. Ah, sim. Peraí, pô. Não tô entendendo nada aqui. Foda-se. Eu caí sem querer. Não. O negócio fica rodando, pô. O negócio por enquanto tá de boa. Por que eu sou gordo, velho? Aqui cai. Cai. Caralho, o roxo vira rápido, virado na peste aqui, meu irmão. Ei, ei! Aqui. Menino. Para de pular junto que atrapalha, viado. Oxe, tá podre? Tá boa, velho. Pensa que é eu, é tu, e não é... Páprica. Aqui, ó. Quebra-cabeça. Eita porra! Calma. Eu errei ali. Ih, meu irmão. Aqui vai dar ruim pra caralho.
Tá, aperta. Quando eu subo aqui no rato, aí, fodeu. Você tem agora que entender, pra tu passar, é? É, pelo aí jeito é. Aqui, é não. Tem... É não. E agora é outro bicho. No... Aí. Mano, quando já faz som. E passou? Passei, mas aí. Eita, eu tenho o rato! Eu tenho que dizer os bichos! É, dê as calas. Foi mal, entendi. Vai! Vai, vai. A Peppa é a primeira aqui, a Peppa. É. Fábio, pega aí o fudeu. O rato, filha da puta! O jumento! O jumento! Jumento é foda, viado. Vai tomar no cu. Eu não tenho nome pra. Eu não tenho raciocínio rápido. O cachorro, o morcego, aí saiu o morcego, o leão, o jumento. O leão ou o jumento? Vai, jumento, isso! Vai pra o. A ovelha, o morcego! Não tem ovelha, não, homem! Tem ovelha, não, caralho! Ih, eu vou lá saber, eu tô no meio do dejo, você Fábio. Tem que pular pro outro lado. Primeiro vai ser o cachorro. O rato, né? E eu. Cachorro não tem, não, homem! Filha, aperte! Mal, viado. Você vai pro rato, rato, Gabiru. Primeiro é Gabiru. Morcego. Gabiru. Jumento. Jegue, isso. Que mais aí tem? Morcego, vai pro rato. Não é rato, é morcego não. É quem lá, foda-se. Vaca, não tem vaca, não. Vai pro cachorro, Peppa. Isso. Vai pro cachorro. Cachorro, não tem o cachorro. Meu Deus. Pera aí, calma, vai. Primeiro, eu olhei pro céu, mas não vi nenhum bicho parecido aqui. Cadê? E agora? Deixa eu ver se tem pra pisar em algum lugar aqui. Tem não, isso mesmo. Não tenho. Morcego. Onde é que tu tá vendo que você é um morcego em asa tem, viado? Morcego, jumento. Ah. Morcego de novo. Certo. Agora pega cachorro, o jumento. Isso. Cachorro. Tem cachorro, não! Cachorro! Não tem cachorro, então não! Então é o urso! O bota então de você gás. Liga, né? Cachorro, filho de uma cavala! E eu não lembro, é três bichos, vai tomar no cu, meu irmão! Vamos lá, primeiro é a Peppa Pig. Não, primeiro é o morcego, viado! O jumento agora! Cavalo, jumento, sei lá que peste é isso! Vai, agora morcego! Morcego! Cavalo! Ah, cavalo! Isso. Agora bota no. Fica no urso! Tô no urso! Era o urso mesmo, você tomara do cu. Pronto, agora você vai ter que fazer o mesmo por mim. Tô fudido agora, meu irmão. Vai no sapo, sapo aí. Sapo. Meu Deus do céu, tô fudido. Cachorro! Isso! É leão! Isso! Tô vendo aqui, vai! Ovelha! Eu sei que cachorro tem. O morcego é do meu. Vaca ou sapo! Foi mal, tem vaga não. Não! Isso. Primeiro é o quê? Cachorro! Foi mal, viado, foi pro leão. Foda, né, velho? Fala, Augusto. Meu Deus, o sapo, desgraça! Poderia me esperar? Tá desligando o ar aqui? Sapo. Cachorro. É, au. Leão. Aí você vai no leãozinho. Foi mal. Não fecha em cima, não. Eu saí rápido demais, foi mal. É o cachorro agora. Cachorro. É, cachorro. Cachorro, depois você vai pro leão. Leão. Isso, aí depois você vai pra a ovelha. Aí agora, deixa eu ver, viu? Você vai pra vaca ou sapo, que é melhor que o sapo você que tem. Vai pro leão. Caralho, isso. Quase que eu te fudi, velho. Aê, otário. Rapaz, que negócio de corno do caralho. A peste da vaca tá, meu irmão. Tinha vaca aqui, ó. O monte tava aqui, ó. Cadê tu? Eu vou ter que sair na vaca agora. Let's see. Tava lá do outro lado, né? If you're ready, we're climbing the abacus. Ah, yes. The great abacus. Opa, Ana. Fala com o amigo. Acabei de terminar um relacionamento. Depois de me dizer como proceder, rapaz. Como assim como proceder, amigo? Deixa eu sofrer. Tem que sofrer mesmo. É, sofrer, amigo. Sofre, se permite game, conhecer outras pessoas, e é isso aí, velho. Você foi a culpada dessa... Ah, não abre ninguém, velho. Alimento o quê? Os répteis, beleza.
Alimenta os répteis. Como? Ah. É, riso uma porra. É difícil pra caralho isso aqui, mano. Essa bocona aqui, vai? Vai. Menino, sou. Tu é puta, né? É, velho, tô certo. Caralho, você tá assim. Ah, porque eu acho que a de cima vale mais, né? É, vale sim aqui. Pega a porra da bola, cachorra! Oxi, duas horas pra pegar a bola. Vale muro! Qual o nome desse jogo de casal aí? Tá na descrição, é Stack 2. Stack 2. Bora. Bora. He's a murder lady, hallelujah. Pronto, velho. Cadê? Não sei lá. Cara, é nessa parada aqui que marca o jogo de sinuca, que eu esqueci o nome. Isso aqui é a primeira matemática do mundo, Fábio. É, como é o nome disso? Abaco, é? Não, sei lá. Abaco é o sistema da prefeitura. É, pra NFSL. Aí, eu tô aqui em cima já. Tô no cabide, vem pro cabide. Tá. Mas é Abaco mesmo, eu falei certo, falei não? Não sei lá, velho. Mas eu tô entendendo o seu Abaco aí também, viu? Eu tive muito de cabeça com essa merda. Hang on, Kobe! I'm hanging! Fudeu. Agora pronto, aí, contador. Vai, contador. 0 mais 0 é quanto, contador? 100 mais 0 é quanto, contador? Não, viado, é pra dar o número ali, o 17. Então. Bota aí. Não, bota, aí. Vai pro 8. Vai pro outro, animal! A tabuada cai, é outra parada agora, viado. Pera aí, é pra dar 13 agora. Vai pro 8. Isso, foi mal. Bora, contador, fique rapariga. Calma, viado, aqui pensar em raciocínio rápido. Vai tomar no cu, você é contador. 5, bora, cinco, vai pro 1, quatro, vai pro 4, tá bom, valeu. Pra dar 13. Perdei, fudeu. Vai pro 5, animal, pro 5, animal. Calma, homem. Ei, isso aqui, ei. Jogo de memória, fudeu. Eita, só lembra a banana. A banana é... Eita, lembra mais porra nenhuma, fudeu. Eita, merda do caralho. Pera aí, calma. Não, é. Caralho, velho, tu é bom, né, velho? Aqui, aqui! Calma. Onde é que tá a banana, Fábio? Tá, nesse dia aqui. Eu acho que tá nesse aqui, ó. A pera, não, a pera é outro, tá aqui, outro. A pera tá aqui. Calma, a não mexe nem tá aqui. Isso, boa. A banana tá aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Que caralho, isso. Isso, caralho, irmão, que gameplay do caralho, velho. Que foda pra caralho, meu irmão. Tudo fino, tá ligado? Que porra é essa? Pra dar zero. O que vai fazer aqui? Entendi não o procedimento aqui, viu, filho? Cadê o 3? 3? Pro 4, pro 4! Tu tá entendendo isso, é? Tô! 5! Caralho, velho, o bicho é do primário mesmo. Eita peste! 7, 8. Pra baixo, homem! Vá descendo, homem! Não tô controlando, não, rapaz! Vem aqui! Desce! PT, isso! Boa vai, noite, me ajuda aí, velho! Ajuda, aí, animal! Em cima, ajuda! Em cima, fila da puta! Ajuda, contrapeso, filho de puta, vai! Era isso, 17. Aê, ó. Aê, tá caralho. Da porra. Aqui. Aí, não! Pera aí, calma. Meu Deus do céu, velho. Pera aí, Plínio. Fila da puta. Aqui, pera aí, meu irmão. Fala um negócio direito, velho. Meu irmão, pera aí, então. É pra cima, viado. 26. 27. Aí, desce um feio de aperto. Ele é um gato, Fábio. Que coisa fofa. Foi um gatinho. Eu gostaria de dizer mais uma vez que eu estou indignado com esse namoro lindo em que vocês pegam um na mão do outro e quase, né, fazem amor ao vivo. Mas eu queria dizer também que o nosso amigo Zanfa Senegal está sendo notificado. É só isso. Boa noite, mozinho. Hashtag Time Zanfa. Um abraço. Boa noite. Beleza, Johnny. Ele é muito viado, esse filho da puta, gordo sem vergonha.
Never seen you play them with Rose. Of course I have. She beats me every time. Não sei como é que é essa porra, não, fam. Futebol do botão. Parece aquele experimento de rato, tá ligado? Hã? É. Contrapeso nessa pica que nem diz o Cris ali. Vai se fuder aqui agora, viu? Vai. Aí, calma, a gente tem que levar a bolinha lá pra outro lado, tá ligado? Uhum. Vem pra cá. Tu que é gordo. Isso. Vai lá, pra cima. Pra cima. Vem pra cá, doutor. Isso. É pra cá. Pra cá, pra cima. Isso. Pra baixo, homem. Isso. Pra cima. Tá possível me seguir? Eu já entendi. Ah, tu tem que dizer que não, era fita perto. Entendi, viado. Volta, meu Deus, Fábio. Vem comigo, Fábio. Pra onde eu vou, você vai, viu? Vem pra cá. Demorou um pouquinho. Teu cu. Viado. Não, tô só lhe seguindo aqui. Eu quero ver se essa merda que você tá fazendo aí. Calma, pô. Você quer... Pra baixo. Desce. Boa. Okay, pra cima, animal. Isso, boa. Aqui. Viu só, Fábio? Eu sou o cérebro do time. Tô fudendo, então. Vamos pagar. Cadê? Cara, chegar aqui. O Fábio tá doido, ele tá com... Ele tá com aftose. Seu cu. Isso aqui parece ser mais... Fudido. Não, isso aqui vai ser mais foda, né, velho? Vem cá, Fabinho. Binho. Não vai dar certo. Vai cair, viado. Vai pra cá, Binho. Binho! Eu tô atrás de você, criatura nefasta. Tô praticamente ali penetrando. Não é peste. Calma, aqui, Binho. Vai subindo, Binho. Isso, boa, Binho. Agora vai pra esquerda, Binho. Pra esquerda, lentamente. Pisca o cu bem devagar. Isso. Devagarzinho aqui, assim. Aqui tá tranquilo aqui, ó. Vem pra cá. Legal, pô, vai. Vem pra cá, só deixar descer ali, até bater na parede. Aí agora você vai aqui, ó, retão, até aqui, ó. Aqui, viado. Meu Deus, velho. Caramba, por que ela foi na diagonal ali, Vitor? Só pra saber. Eu também não entendi, não. Peraí! Eita, pô, foi quase. Por que ela foi na diagonal ali, não? Eu tô desfocado que tem batata frita aqui. Ó. Filho de peste pra comer, mano. Teu cu, Stark. Lá não vai em jantar? Faz sozinha, fica aí. Se bem que não dá pra fazer sozinho, né, velho? Tem que chamar. O Nilton tem que vir. Aqui, ó. Vou solar essa porra. Tu é bom, velho. Por que ela tá indo pra lá, velho? Ah, porque o Guto tá ali. Guto, filho da peste. Bicho, na moral, eu tô realizado. Comi um sanduba cabuloso agora. Tô bem pra caralho. E a gente agora tá resolvendo um puzzle. Ó, se ligue. Você vai ter que vir pra cá também. Vou? Venha pra cá, você tem vai subir pelo pau aqui. Aqui, ó. Vem pra cá, assim. Aqui, ó. Pra cá, aqui, ó. Vai. Vem. Devagarzinho. Aí vai começar a girar pra cá, pra baixo. Isso. Aí, espera. Ó. Caralho, Binho, tu é bom, velho. Tu já vai também adiantar já, mano. Agora aqui fudeu. Fudeu por quê? Vai cair ali. Vem cá, Binho, vem pra cá, ó. Não, vai cair. Vem! Isso! Caralho, Fábio, o seu problema é ser puta. Merda. O seu problema é ser puta. Respeita, rapaz. Era só terminar de jantar mesmo. Vai tomar no cu ali, o boneco. Ah, tem que jantar o Gabiru agora. Jantar o Gabiru? Ah, foi que eu disse que era experimento com o rato, né? E eu nem tinha visto o rato. Rapaz, tô gritando. Não é pra tá gritando não. Doente, filha perto. O que é que tem doente pra gritar? Tá, fez cirurgia na garganta, foi? Não. Você quer dar... Sim. Você tem que... Told you the mice are friendly.
É, seu Goodwall, é friendly. Pare com isso. E agora? Agora vai-se embora, né, véi? Fala desse rato aí, véi. Não é pra fazer nada não aqui? É pra ir pra onde você tá, né? É, justamente isso. Cara, sei lá, véi. Deu doideira no negócio aqui e ficou fazendo barulho com o dono. Porque eu sou... Caralho, até a plataforma de votar... Até a plataforma de votar vai-se embora. Tem que ser sincronizado. Bora, no 1. No 2. No 3. No 4. No 5. 6. 7. 8. 9. Easy demais, mano. Vai pro teu lugar. Ah, entendi. Isso aqui é no tempo, amigo. É, meu, já tô vazando aqui. Fudeu, a casa caiu. Aqui é no Ninja Gaiden Mode, velho. Tomamos no cu, que é otário, rapaz. Tô aqui já. Tu é bom, Binho. Ali, ó. Tu é bom, Binho. Tô dizendo a tu, velho. Os caras falam mal do Fabinho, velho. Eu ia passar direto ali, ó. Ixi, o burda. Eu não fiz cirurgia de garganta, não. Eu fiz a cirurgia das amigas contra mais novo. Aí é boa demais, velho. Não fiz nada. Essa merda devia ter feito. Arrancar dessa peça. Só é pra doer. Só é pra incomodar o cara. Vai. Entendi. Fica aí. Fala. Meu Deus do céu. Meu God, volta God pra lá, véio. Meu amorzinho. Tá, eu vou pra cá, aí eu vou pendurar onde? Deixa eu ver aqui. Vai se matar pra quê? Fica aí. Eu só não sei como é que sobe ali, velho. Tenta pular de lá pra lá, pô. Ai, não dá, velho. Falta um pouquinho, velho, pra chegar lá. Ah, ô, Vitor, pisa no outro lá agora. Ah, ali é pra tu, né, velho? É. Será que é tu que tem que conseguir? Vai ali lá, mesmo. Vai. Consigo, não. Não? Pera aí. Vai nisso aí, pra ver se tu chega lá. Um, dois e... Vai, ô... Isso. Eu acho que vai ter que ser no mesmo, velho. Tá, tu consegue bufar nesse aí? Então beleza. Vai, bufa de novo aí. Volta lá, Binho. Lá onde? No verde? O outro, pro verdinho. Tá. Vita e Binho. Seu cu, Oreste. Vai tomar no seu cu. Cara, mas como é que eu vou chegar naquele ali, velho? Já tentei de um bocado de vez. Você vai pular nessa aí, ó. Se ligou? Ah, mas naquele ali só eu ia andando. Precisa voltar aqui, pule, não. Vá pro negócio, você... Vai. Demora demais pra chegar. Seu problema, Fábio. Já disse a você, né, velho? Ai, tomando. Olá, Birâncio. Fala, rabugento. Boa noite, viado. Rabuja. Quem é aí? Quem agora é o chazinho aí? Da Dona Marocas. Dona Marocas. De azul, do lado esquerdo. Como é que vai pra cá, velho? Como é que faz aqui? Eita porra! É, acho que tem um rapaz ali dentro. Tem um rapaz doido ali dentro. Jump 3 times. Já foi pular pra ver, né? Se dava tanto 3 pulos. É, eu dei 3 pulinhos. Ah, viado, era no boneco aqui, ó. Que boneco? Crouch. E aí, nervoso? Como assim, viado? Pô, tá de boa, pô. Calma. Vai pegar o drop do Overwatch na live do Roxo. Drop? Esta é Roxo, mano. Tá só apertando aí sem saber o que tá fazendo, né? Já percebi isso, né? É, pô, tem um cachorro aqui. Tem uma piscina de bolinha aqui. Oxe, esse cachorro aqui é Moon.
Moon. Moog. Olha, só lá até... Que ele faz o quê, Fábio? Ah, tem um... Tem um pula-pula aqui de hambúrguer. O que é que tu fez aí? Ah, pô, apertei um botão aqui. A única coisa que foi diferente é só tá descendo bola amarela. Vem pra cá não, que o Free Willy tá com a porra ali, velho. Free Willy. Aquele cara ali tem que ir de um esquilo, papo carregado. Bula azul, fique a peste, burro. Calma, mozinho, vocês também são muito hostis comigo. Né? É, já pensasse, Fábio? Pera aí, bicho, tem coisa errada que não tá certo. Olha, eu vou pro amarelo ali, pô, o negócio ali do outro lado, é só a gente fazer cara, fechar o bicho. E você é cego, eu lhe falei que o negócio ficou amarelo. Agora é parar de sair bola amarela, entendeu? Ixi, agora vamos ter que correr ligeiro ali, ligeiro ali, ligeiro ali. Tem que correr? Eu sei lá, eu tô correndo, eu tô com medo. Não! Rapaz! Tá com lama, é? Nas canelas, filha da peste. Escorregou a rapariga. Ei, come help me out! O que foi que aconteceu aí que você tá falando aí? Isso aqui é me out aí. Tô fazendo um negócio aqui.